ficou assim. Muito bonito. Osvaldo, adivinha o que tem pra hoje? Risoles de queijo com presunto? Não, a festa da escola. Nunca comi, mas tem nome de doce. Ai, tô passando por uma fase mais salgada. Osvaldo, se liga, cara. Vai ter música, dança, romance. Onde você quer chegar? Refrigerante liberado. Ah, agora sim. Ei, você cortou cabelo? Não, essa é a minha mega peruca. Fiz ela com os restos de cabelo dos clientes do meu pai. Tô bonito pra festinha. Diretora, tem alguém trancado no banheiro. Espera um pouco, cada um tem o seu tempo. Vai ver o amiguinho comer o abacate. Abacate, solta. Você ouviu isso, Tobias? Sim, abacate solta. E maçã prende. Por isso eu sempre como maçã depois de comer abacate. Não! Tem alguém trancado no banheiro. Eu não saio vivo desse banheiro. Não se aflijam, pessoal. Eu sou especialista em negociar emergências sanitárias. Pai! Pai, eu preciso ir no banheiro! Eu preciso mais que tudo! Foi o Kiwi, né? Quem mandou comer Kiwi? Eu falei que solta. Cai fora daqui, Osvaldo! Será um longo dia. Isole a área, Tobias. Eu já mandei cair fora daqui! Meu Medeiros, será que ele comeu abacate? E será que abacate solta mesmo? Precisamos de evidências científicas para confirmar essa hipótese. Leia, para tudo que você tá fazendo agora. A gente tem uma situação aqui. É pior que o resumo de geografia. Que resumo de geografia? Oi? Claro que é pior que qualquer geografia. A gente tá falando de uma situação real, não algo inventado. Anda logo, quero terminar isso antes da festa. Precisamos de uma lista de frutas que prendem. E uma segunda lista de frutas que soltam. Urgente. Eu sei que mamão solta. Mamão não interessa agora. Qual é a posição específica do abacate? Como é que eu vou saber? Ai, já retorno. Osvaldo te ligando. Não tem nada pra ver aqui. Voltem pro recreio. Medeiros, aqui é o Osvaldo. Me dê algo com que trabalhar. Ou você tá sozinho? Cai fora! Eu não quero ver ninguém. Eu tô sozinho. Eu também tô aqui. Hã? Como que eu não te vi? Eu sou sorrateiro como um pode trabalhar, tá? O Jeová tá aqui! E o que ele comeu? Você banana. Não pode banana prende. Não interessa o que ele comeu. Ele também não vai sair daqui. Eu não queria mesmo. O que é que tá acontecendo? Tudo só que o detor é o menino do abacate, né? Preferia não tirar conclusões precipitadas. Mas, sim, estamos trabalhando com essa hipótese. Avisa ele que tem que sair daí até o fim do recreio, hein? Ai, agora também estamos lutando contra o tempo, Tobias. Isso não quer dizer que eu vou ficar sem... Rápido, estamos lutando contra o tempo. Calma, cara, demora mesmo. Essa impressora de antes de existir internet. Tobias, quando descobriram a internet? Deve ser tipo 1500. Não tenho como saber, tô sem internet. Calma, a gente terminou. Abacaxi, pera, tá aí a lista completa de frutas que soltam. Só não saquei o seu plano. Nós compramos sucos de todas essas frutas. Vamos oferecer ao Medeiros e ele vai ter que sair pra ir ao banheiro. Ele já tá trancado no banheiro. Droga, Tobias, o Medeiros tá sempre um passo à nossa frente. Vamos sim, para o plano B. Ó, esse aqui. Essas caixas de som são pra festa. Você verá, diretora. Vamos expulsá-lo à base de altos decibéis de música extrema. Se você está contente, de mãos bem! Único dia da semana que eu comi banana. Novo plano, Tobias. Vamos desligar a luz e deixá-lo no escuro. Ufa, terminei. Agora só falta... Não fez diferença. Será que é porque tá de dia? Maldito Medeiros pensou em tudo. Ninguém me diz o que fazer. Se eu não quero sair daqui, eu não vou sair. Nunca! Vamos precisar tomar medidas drásticas, Tobias. Inicie a operação Inteligência Artificial. Mãe, deixa eu mandar um beijinho na minha idade aqui. Veja o momento que nenhum dos dois tem idade suficiente.
Você tá pronta pra assumir o controle desse robô aspirador de pó? Como você espera que eu faça isso? Você não é especialista em computação? Use sua informática. E a internet? Não deve ser tão difícil usar a internet hoje em dia. É, Leia, a internet tem mais de 500 anos, eu acho. Então, peide, sei lá. Não é assim que esse robô funciona. Ele é só um aspirador de pó e não tem câmera. Como é que vocês vão espionar? Esse é o momento de virar uma agente infiltrada. Vai, robôzinho. Prova pra gente que as máquinas ainda vão subjugar a humanidade. Oswaldo, você podia pelo menos ter colocado a câmera do celular na horizontal, né? Outras vezes eu tenho que explicar. Ah, oh, meu Deus. Que horror! Opa, cabelo! Não, Tobias, esse é o... Era o mullet do Giovan. Acho que Medeiros está querendo nos passar um recado. É isso que acontece quando vocês mandam um robô horroroso pra me espionar. Valeu, vou arrasar na festa. Então, gente, eu conversei com Medeiros. Não é hora de conversar, é uma emergência. Tem um menino precisando ir ao banheiro. Cara, por que você não negocia uma troca do Jeová por mim? Sério, é rapidinho. Negativo. Eu nunca colocaria mais ninguém em risco. Aguenta firme. Eu já falei com Medeiros. É tudo por causa da festa. Ele foi cortar o cabelo e aconteceu um desastre. Agora ele deve estar se achando muito feio pra sair. Eu tenho a solução perfeita pra isso. Tá vendo? Assim a gente esconde o cabelo dele. É, eu acho que o Medeiros não quer ir escondido pra festa. Ué, não seja por isso. Pronto. Se o problema é o cabelo, a gente pode usar minha mega peruca. Que mega peruca, Medeiros? Essa. Ah, era o Tobias. Eu gosto muito da minha mega peruca. Mas já tem um corte de cabelo maneiro. Medeiros precisa dela mais do que... Apesar que não é você que escolhe a mega peruca. É a mega peruca que te escolhe. Medeiros! Achamos uma solução pro seu cabelo feio! Ok, mas só entra um. Uau! Carneiro! Medeiros, quer usar minha mega peruca? Tobias, é muita coragem você dar as caras por aqui. O que eu fiz? Você não se lembra? Esse corte é um desafio até mesmo para um barbeiro experiente como eu. Mas vai valer cada centavo. Eu quero arrasar nessa festa. Amigo. Tava faltando um cacho desses pra minha peruca. Meu cabelo perfeito. Mas, realmente, olha como ficou bom. Ficou bom? Ai, quem diria, né? A porta tava destrancada o tempo todo. Eu ouvi gritos. Você tá bem, Tobias? É que eu me assusto fácil. Eu não vou usar essa peruca feia. Agora eu vou arruinar o seu cabelo. Medeiros, podemos acabar de maneira pacífica. Todo mundo sai ganhando. Mas eu que tô com cãibra. Não interessa. Alguém vai ter que pagar. Tudo bem. Se você quer arruinar a festa pra mais alguém, corte o meu cabelo. O seu? Oswaldo? Que corte você quer? Moicano, asa delta. Eu não pude escolher. Nunca ninguém me pergunta nada. Tira essa coisa nojenta de mim! Permissão pra falar, senhor. O Tenório tava aí o tempo todo. Ué, você não tava de folga? Não, sim. Depois de brilhar, tomei uma vitamina de mamão com abacate, kiwi e pera. Essas frutas? Mamão, kiwi, abacate, todas soltam. Foi um erro de cálculo da minha parte. Você ouviu tudo? Sim, senhor. E se me permite opinar, seu cabelo está majestoso. Com esse visual, o único medo que o senhor precisa ter é o de se tornar uma estrela. Você vale oitavo do seu salário, Tenor. Estou pronto para ser o brilho da festa. Ótimo, senhor.
Obrigada, gente. Podem me agradecer à vontade. E foi assim que transformamos esse belo patinho feio num lindo circo, feito de tofos de cabelo. Com certeza, Osvaldeira. Agora desce mais uma vitamina de ameixa. Você não acha que tá exagerando na vitamina, não? Eu sei quando parar. Além disso, vitamina de ameixa não tem problema. Não, não é verdade. Me disseram que ameixa tem. Os filhos não precisam ficar sabendo o que os pais fizeram.